Um novo escândalo rodeou a urna de loscando actores del programa Ventaneando. Todo isto traz uma declaração que riso sobre la empresa Televisa. Nos referimos com esto a Daniel Bisogno. É o portal TV Notas deu a conhecer que Daniel Bisogno, que é considerado como um de los cantores consentidos del programa Ventaneando, espreou que a empresa Televisa se encarga de reciclar a los ex-integrantes de distintas emissões para converti-los em la competência de TV Azteca. Ademais, é o apresentador explicou que devido ao processo de reciclado no RIM conseguido desbancá-los ao largo de 22 anos de carreira ininterrompida. Isto foi o que diz o Daniel Bisogno em Ventaneando. Graças de todo o coração público querido por ser de Ventaneando é o programa mais exitoso y é o mais visto ao largo de estos 22 anos, nos reinventado competência sem parar, pero la verdad es que ninguna lo is. Posdata, Nisera. Incluso, Daniel Bisogno subraiou que todos os programas los dizem a ser com personalidades que saíram de TV Azteca, haciendo referência a Juan José Origel, Marta Figueroa e Aurora Vale. Assim respondeu o apresentador em um vídeo que irem a serlo de puro isalo no pero como, se por algo se lê corriotsan como diz as escolas que recogem as personas de outras escolas pues como com puro corrido. É o vídeo sobre as intensas declarações de Daniel Bisogno em ao portal YouTube se riso a credora mais de 72 mil reproduções, 250 likes y 121 comentários em pouco tempo, um exemplo de que los chismes lamem la atenção de algo nos usuários. Fotografia, YouTube com informação de TV Notas y Ventaneando Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Powered by Facebook Comments.